fiz aí, eu vou tocar um bocado exatamente igual a ele. Queres ver? Está bem? É apesar de dar, não gosto mais. Thank you.
Acho que é o Bernardo gosta de jogar. É.
teraz to musí byť kvôli rokov, musí sa zase kvôli sú. Zažerujem 4 kg, stream, panom. Je to na revolíniu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pablo. Thank you.
Diz. Ainda transmite um bocado o jogo. Thank you.
Uma pequena informação, estamos em terceiro set e está 3-2 para lá. Thank you.
Faz a mudança, faz a mata, usa a mão aqui e pega a mão, tem que estar duas bonitas.
Thank you.